Ora, viva, bom dia e obrigado a todos por estarem desse lado. Nós estamos a falar-vos em direto a partir da província do Coando Cubango. Já prometemos há 2 dias que para cá vínhamos, fizemos uma viagem agradável, um percurso de cerca de 300 km, uma velocidade mais ou menos de 100 a hora. Fizemos aí 3 horas e pouca coisa para fazer uma viagem que através de uma estrada boa faz confortavelmente. Portanto, de resto, cá estamos, Coando Cubango, e desta feita para pormos em concurso aqui 2 maravilhas, das quais a Bacia do Okavango e o Rio Coito. Você é nosso convidado a acompanhar connosco detalhes e detalhes daquilo que tem para oferecer este potencial turístico desta província. Agora, a nossa curta viagem também foi feita de canoa até aqui onde nós estamos. Na verdade, estamos no Rio Coeb e estamos também no Rio Coeb Lodge, que é o local onde vai acontecer o programa e onde já estão os nossos convidados neste momento. Aguardam por nós, portanto, as estruturas governamentais, especialmente na pessoa do senhor governador Higino Carneiro, já lá está. De resto, eu peço-vos aí alguns minutinhos, porque eu depois vou ter mesmo que deixar a canoa, ir para o local certo para fazermos então o nosso programa. Enquanto isso, eu convido-vos a acompanhar detalhadamente a maravilha que é a Bacia do Okavango. E daqui a instantes encontramos-nos já lá em cima. Prepare-se para votar, porque o número de votação da Bacia do Okavango é simples: é o número 1. Então, as imagens, daqui a bocado estamos juntos lá em cima. Até já. São cerca de 323.192 quilómetros quadrados espalhados, maioritariamente por Angola, mas também pela Namíbia e pelo Botsuana, e que formam a importante bacia hidrográfica do Okavango. É no Coando Cubango, a segunda maior província de Angola, situada no sudoeste do país, confluem os mais importantes afluentes desta bacia, criando um espetáculo natural de uma dimensão vertiginosa. O coração da bacia hidrográfica do Okavango desenha-se pela união das águas do rio Coito com as do rio Cubango, que em botsuano tem o nome de Okavango, que dá nome à bacia. A bacia aqui começa de um ponto também que é bastante importante, é o Morro do Moco, estou a me referir, e tem então o famoso e o grande rio Cubango, que nasce também no Planalto Central, estou a me referir exatamente na Xicala Xolonga, um dos municípios da província do Ambo. E o seu principal caudal é estimado em 120 mil quilômetros quadrados, e que depois passa exatamente pela área do Coando Cubango, nas zonas de pastagem. Portanto, esta bacia é bastante rica, quer em termos hidrográficos, quer em termos da sua flora. Temos o Mucife, temos o Mucuna, a Mucula e o Mutete, que têm sido como base de exploração de madeira, não é? E esta madeira que tem servido para comercialização, de pequena escala também. A bacia do Okavango é uma das maiores fontes de vida da África Austral. É também o maior delta interior do mundo e o maior pântano de água doce a sul do Equador. Características que fazem desta bacia um lugar fora do comum. São valores naturais que estavam sendo esquecidos. Mas alguém despertou-nos que, olha, afinal de contas, temos que recuperar esse valor. A bacia do Okavango e todos os rios que nela confluem são de um valor inestimável, não só para o nosso ecossistema, mas para o de África inteira. Autêntico santuário de fauna e de flora, esta benéfica pérola da natureza é também fonte inesgotável de inspiração.
elemento base da vida, a água, o encanto infinito das águas do rio Quebe. Louvando seja tu, meu Senhor, pela nossa irmã água do rio Quebe, que consola e refresca o ambiente da cidade das Pérolas dos Ngangelas, que é a terra de progresso. Que é útil e humilde e precioso líquido, rio Quebe, que conheceu-me e viu-me a desabrochar quando concedeste-me a tua bênção desde o primeiro banho infantil e disseste-me: beba o líquido precioso que suporta as tuas entranhas e para o teu crescimento, o teu desenvolvimento e a tua saúde. Ah, ó rio Quebe, que tal o teu, do teu encanto ontológico, o teu corpo que atravessa a barriga da cidade de Menongue, e assim Deus o quis e o geografismo o confirma. As águas do rio Quebe cativam a minha alma e eu deixo-me cativar. Bacia do Okavango, hoje a maravilha em leição, para além dela mais uma, que é o Rio Coito. Portanto, vamos tomar nota aí em casa para facilitar as coisas. Bacia do Okavango, você vai ter que votar para o 44567 e depois o número 1, que é o primeiro. E depois para o Rio Coito, você vai votar em 44567 e depois vai colocar o número 24, ou seja, o 24 para o SMS 44567, fica fácil. Portanto, nós vamos então desenvolver uma conversa durante esta manhã. E lembrando aqui que nós falávamos em direto a partir do Quando Bang, e estamos exatamente no Rio Lodge, ou no Rio Quebe Lodge, que é um local encantador, é um lodge com uma descrição que só através das imagens. Se tentar retratar aqui por palavras fica um bocadinho difícil. Os meus colegas depois vão tentar ajudar a perceber exatamente o local onde nós estamos, num rio, que por sinal está mesmo atrás de nós, que é o Rio Quebe, e que tem jacaré, e como são bastasse também tem hipopótamo, segundo dizem os homens que fizeram movimento com a canoa, mas está tudo tranquilo, está tudo seguro. Deixe-me rapidamente apresentar os nossos convidados que vão estar aqui durante a manhã. General Higino Carneiro, muito bom dia. Bom dia. Muito obrigado por nos terem recebido aqui no Quando Cubango, governador da província de Quando Cubango. Está connosco também o Sr. Francisco Moisés Nele, que é o representante do polo turístico do Okavango. Muito bom dia. Bom dia. Obrigado, obrigado por estar aqui connosco. Está connosco também o Sr. Luís Francisco, diretor provincial de Comércio, Hotelaria e Turismo. Muito bom dia. Muito bom dia. Obrigado. E está também connosco o Sr. António Cambinda Calilo, Muene Vunonga, que é o rei de Menonga. Bom dia. Muito obrigado. Muito bom dia. Obrigado por nos terem recebido aqui. Sr. Governador, andamos de província em província, esse roadshow tem estado a dar-nos a felicidade de conhecermos o país por estrada e darmos também a conhecer hábitos, costumes, realidades. E a cada província que nós vamos passando, nós vemos a expectativa das pessoas em torno da maravilha em eleição. O Quando Cubango tem duas imponentes que estão em concurso, mas vem sempre aquela pergunta que não quer calar em todas as províncias por onde passamos. Porquê que o senhor governador acha que a bacia do Okavango ou o rio Quito podem estar das sete finalistas? É muito simples. Mesmo há pouco, quando ouvíamos os comentários que as Sete Maravilhas estavam a fazer relativamente à importância do rio Cubango, portanto, em relação a nós, nós chamamos Cubango, mas estamos a tratar da bacia do Okavango, que desagua no delta, portanto, do Botswana. Ela, pela sua imponência, revelada aqui por não só pelas imagens, mas também pelas descrições que foram apontadas aqui, por si só, mostram que ela tem uma importância fundamental para não só para Angola, para o Quando Cubango em particular, mas também para os países limítrofes aqui da região. É um rio que, no nosso caso, tem 850 quilómetros navegáveis, portanto, espaços navegáveis. Podemos utilizá-los para o turismo, para o transporte de mercadorias e bens, para a prática do desporto, da pesca, até nacional e internacional. Tem peixe, que nós servimos naturalmente para também nos alimentar.
E por força disso tenho uma flora invejável, conforme também anunciou há pouco um dos intervenientes, que caracterizava a importância da bacia do Okavango. Portanto, temos madeira preciosa e também temos gente de destaque aqui na zona e que merece naturalmente que esta maravilha apareça agora a concorrer no âmbito das 27 que foram naturalmente eleitas. Puxando assim um bocadinho a conversa ali para o lado do polo turístico do Okavango, nós estamos a falar de um polo, estamos a falar de uma bacia que tem o seu impacto não só a nível de Angola, serve de impacto para o continente e para o resto do mundo, se dermos em conta a conservação da biodiversidade. Quer dizer, há aqui uma série de aspectos que é importante realçar, que independentemente de estar a correr para a maravilha, tem o seu papel preponderante. Exatamente. Como sabe, e o Sr. Governador descreveu muito bem, a importância é incomensurável. É evidente que o país, encontrando-se na fase de reconstrução, devemos potencializar tudo o que são recursos. E, como sabe, o turismo é um recurso inesgotável. Portanto, nós devemos aproveitar o percurso a essa beleza que a natureza nos oferece, no sentido de colocá-la à disposição dos angolanos e da humanidade, explorando de forma harmoniosa e sempre com a perspectiva de proteger o ecossistema que existe na área. Por isso é que, portanto, foi criado o Polo do Desenvolvimento da Bacia do Okavango, com sede na parte sul da província do Guanacubango e mais precisamente no município do Dirico, onde neste momento encontramos-nos no exercício de implantação, portanto, gizarmos um conjunto de iniciativas e programas que possam permitir a criação de um conjunto de infraestruturas que vão permitir que a atividade turística possa desenvolver com normalidade e podemos contar com a disposição dos angolanos, ou colocarmos à disposição dos angolanos e do estrangeiro, que sabe, para explorarem as belezas naturais que nós temos aqui na província do Guanacubango. Em reportagem nós tivemos a possibilidade, portanto, há algum tempo, de estar exatamente nestes locais, através da nossa televisão pública de Angola, e constatamos a presença do Banco Alemão na altura, que veio fazer um levantamento daquilo que pode vir a ser o financiamento. Lembro-me, na altura, o Banco Alemão ter-se pronunciado positivamente em relação àquilo que constatou. Tivemos a presença dos países vizinhos que fazem parte do projeto Okavango Zambeze. Gostaríamos de saber até que ponto os passos foram dados, porque a nossa realidade na altura era um empenho grande do governo angolano, do executivo, no intuito de desminar, no intuito de criar condições para que tudo se pudesse efetivar. Daquela altura a esta parte, qual é a realidade que se pode passar? Bom, quero dizer que, portanto, para a bacia do Okavango existem duas componentes. Portanto, uma é a chamada área de transfronteiriça de conservação, designada CASA, portanto, Okavango Zambeze, e que tem, portanto, um envolvimento, como diz, dos países limítrofes, dos países vizinhos. E, portanto, esta questão a que fez referência do Banco Alemão, portanto, tem a ver com investimento para esta área do projeto, que atualmente, neste momento, porque temos estado a acompanhar, porque a direção deste projeto não é precisamente a nossa. Exato, compreendo, isso, sim. Compreendo. Mas estão interligados. Como estamos interligados, podemos dizer que neste momento estão sendo envidados esforços no sentido de, como disse, limpar completamente a área das minas e começar o programa da implantação. Os documentos, a questão das legalizações, são os aspectos jurídico-legais que aqui implementar. Portanto, é um conjunto de ações que estão sendo encetados no sentido de viabilizar, porque nós estamos interessados, como é evidente. Como dizem muito bem, os países que têm o delta do Okavango, por exemplo, a Botsuana, têm exploração proveitosa para a sua economia e nós, por enquanto, ainda não temos nada feito. De modo que estamos, podemos considerar, com relativo atraso, daí que estamos a correr para que do nosso lado também se possa potenciar o desejável para a contribuição no quadro do relançamento da economia. Com certeza. Esta questão foi a título de curiosidade, pelo facto de estar tudo interligado e estamos a falar de uma bacia que, no fundo,
quer queira, quer não, vai estar finalmente num projeto de um contexto único, não é? Certo. Então, por isso, tocamos nesse aspecto. Vamos rapidamente também saber, a nível aqui da província, portanto, gostaríamos de saber qual é a realidade em termos de comércio, turismo e hotelaria. Para começar, comércio. O comércio que, na verdade, pode muito bem trazer rendimento e trazer riqueza para agentes do Quando Cubango. Nós sabemos que durante muito tempo as pessoas mentalizavam-se de que o Quando Cubango era uma terra do fim do mundo, nome esse que acabou. Não me lembro mais de alguém pronunciar esse nome. Agora, muito pelo contrário, terras do progresso. Este progresso só vem se houver comércio, se houver emprego e se houver dinheiro. Portanto, nós podíamos iniciar por ali e dizer que não há aquilo que as pessoas no outro lado pensavam da província do Quando Cubango. Hoje o Quando Cubango é uma terra de progresso. E quando estivermos a falar do comércio, nós temos o comércio implantado a nível da província, com exceção, talvez, podemos dizer, com o município do Rivungo, mas já temos lá algumas infraestruturas que, neste momento, estão a exercer atividades comerciais. E as duas atividades estão entreligadas, quer o comércio, quer o turismo, porque sem o comércio nós não podemos fazer o turismo. E neste entretanto, porque o turismo tanto é um componente do comércio, primeiro temos que ter o produto que pode alimentar toda aquela pessoa que tanto vem fazer atividade do turismo. E nessa altura, a nossa província, por sorte da natureza, podemos dizer que temos o projeto de área de conservação de Okavango Zambeze, que está ubicado a esta província, e o que conheceu tanto o seu formar, tanto o seu formar reconhecimento dia 18 de agosto de 2011, e neste momento o governo da província do Quando Cubango, o governo central, tem estado a trabalhar na implementação deste projeto para melhor encontrarmos tudo o que é aquilo atrativo dentro deste projeto. Está-se a trabalhar junto dos ministérios que fazem ligação com o Ministério da Hotelaria e Turismo e o governo da província do Quando Cubango. Temos, neste momento, formado alguns fiscais que estão a tomar conta dos parques e reservas que foram tanto eleitos para este projeto do Okavango Zambeze. E porque, completando a pergunta do nosso jornalista, o comércio, neste momento, já se faz sentir na província do Quando Cubango, e porque tem sido a preocupação do governo da província do Quando Cubango, de acordo com o programa que é gizado pela província do Quando Cubango sobre o desenvolvimento da província, está-se a trabalhar para a implementação de mercados e angariamento de mercado, tanto os investidores para poder vir nesta província e investir na área do comércio, que é na área do comércio, assim como na área do turismo, que nós podemos dar todo o nosso apoio. Com certeza, daqui a instantes vamos querer saber outras realidades, por exemplo, a presença de turistas aqui na terra, mas isso para mais daqui a pouco. Que dinheiro esta gente deixa na terra, o que é que eles levam de produtos, para sabermos tudo mais daqui a pouco. Deixa-me rapidamente falar com o Rei. Rei, não é a primeira vez que a gente vem aqui à província, mas as Sete Maravilhas é a primeira vez que vêm para cá para exatamente eleger a Bacia do Okavango e também o Rio Cuito. São duas riquezas da terra. Nós queríamos saber qual é o orgulho que sente o Rei em saber que duas maravilhas desta terra estão em concurso, para sabermos se elas vão chegar à final. Na mentalidade de todo mundo, vão sim. O seu governador diz que sim. E, portanto, gostaria de saber o seu ponto de vista. Muito obrigado. Aquilo que nos apoia, o Estado ou um governo, toda a população do Quando Cubango, estamos satisfeitos com essa parecer o que está a chegar na nossa província. Nós temos aqui, temos o rio, temos a bacia. Nós sabemos que sem água não há vida. Esta água, com certeza, garante a vida das populações. O Rei, na área, como é que nos pode passar aqui alguma realidade de como é que é a vida da população na zona?
vivem do rio. O rio traz muita coisa para a população? Falar de peixe, falar da agricultura? É verdade. Nós aqui estamos satisfeitos com a água nossa. Uhum. Temos peixe do rio que a gente alimenta. Não tem nada que esperar peixe do mar. Isso não, é para variar não, só. Não, não. Temos peixe do rio Cubango. Uhum. Temos rio, peixe do rio Cuito. Temos peixe do rio Coelhei. E todos esses riachos. Temos isso peixe. É que não falta. E a agricultura? A agricultura também, a população do Quando Cubango, nós cultivamos milho, uhum, maçango, maçambala, mandioca, batata doce, batata reina, etc. da hortaliça que se encontra aqui na nossa província. A gente, eu, por exemplo, no ano passado, uhum, colhi 14 sacos de 150 quilos, levei na administração, pronto, estou à espera para receber dinheiro. Com certeza. Por causa da água. Se sim, não fosse sim. Água, a gente não alimentava. A água é e vida. É vida. Sim, senhor. Muito bem. Daqui a pouco vamos conversar um pouco mais. Vamos saber como é que é a vida, como é que é a educação, como é que se está a passar os hábitos e costumes para a nova geração. Isso para daqui a pouco. Deixa-me só voltar aqui ao senhor governador. Senhor governador, nós já cá estivemos há algum tempo. Vimos um Quando Cubango numa situação e hoje noutra. Olhamos para a cidade, sentimos passos positivos a serem dados. Gostaríamos de saber que grandes apostas são essas que o governo tem estado a fazer em prol do desenvolvimento. Porque quer queira, quer não. Estamos aqui a falar de turismo, estamos aqui a promover duas maravilhas, mas elas, para serem visitadas, para serem impulsionadas, têm que ter estrutura. E a estrutura depende desta cidade que é governada pelo senhor. Então gostaríamos de saber que apostas são essas que têm sido feitas para se dar a volta a isso. Bem, as apostas são muitas. Em primeiro lugar, seria naturalmente situá-los, dizendo que nós elaboramos um plano de desenvolvimento provincial, que consagra as linhas de força do Plano Nacional e foi aprovado o ano passado, portanto, em 7 de fevereiro de 2013. Neste programa, nós destacamos 5 elementos de força. O primeiro tem a ver com o desenvolvimento do capital humano. Portanto, não é possível lançar a província para o desenvolvimento se nós não estivermos preocupados com o capital humano. E, nesse particular, temos que estar preocupados com a educação, portanto, de uma forma geral, da formação profissional e, por que não, também falarmos do ensino superior, portanto, que é uma componente mais elevada da formação básica e também do ensino geral que hoje se pratica no nosso país. Ao falarmos disso, temos que pensar na saúde. Portanto, uhum, se temos gente, temos população, temos conforto, mas precisamos de ter uma componente médico-sanitária forte que permita assistir e manter a população economicamente ativa e não só, tanto saudável, de maneira que possa contribuir para o próprio desenvolvimento. Essa componente da saúde e da educação depois de implementada, o processo é perene, é longo, é dinâmico também, leva-nos a pensar naturalmente nos aspectos que têm a ver com o desenvolvimento, uhum, em si. Tanto que promove o emprego, traz riqueza, enfim, se constrói outras infraestruturas, que no fundo o Quando Cubango necessita e de sobremaneira. Como é o caso das infraestruturas rodoviárias, portanto, há pouco ouvi o seu comentário, viajou bem do Bié para aqui. Com certeza. De forma maravilhosa, mas se nós nos deslocarmos para os diferentes pontos do território, já encontraremos dificuldades. Portanto, no período colonial, essa realidade não foi concretizada, uhum, e temos-la hoje nós próprios de desenvolver. Portanto, aí que a nossa primeira preocupação incide na construção das infraestruturas rodoviárias e pontes. Ao falarmos disso, temos de falar da desminagem. Pois bem, resolvendo este problema, então entramos para as três fileiras fundamentais que nós elegemos. A primeira, o turismo. Portanto, conforme disse e bem há pouco, quer o diretor de Comércio e Hotelaria e Turismo, assim como o diretor-geral do Polo de Desenvolvimento Turístico do Cavango, nós já elaboramos temos o plano conceitual de desenvolvimento do turismo do Quando Cubango, um plano que nos permite, se implementado até 2017,
criarmos cerca de 96 mil postos de trabalho e até 2025 poderemos atingir os 160 mil postos de trabalho. Ou seja, resolveremos basicamente o problema do emprego na província. Para isso, precisamos da infraestrutura de base, que é a rodoviária. Pois bem, as outras têm a componente da energia, da água, que são elementos que o Estado tem que desenvolver para permitir que o setor privado invista, tal e qual o fez o Grupo Tecnocarro, e por isso é que estamos aqui num maravilhoso sítio que daqui a pouco o senhor jornalista fez referência. Mas devo dizer que, em relação ao turismo, na minha qualidade de governador, já prevei, se calhar, mais de 17 projetos que estão neste momento em desenvolvimento, desde o Bico de Angola até, portanto, o ponto da orla fronteiriça mais próximo, que é o Quangar. Portanto, aqui mesmo na cidade há outras infraestruturas que estão a ser desenvolvidas nesse domínio e que certamente vão assegurar e dar algum conforto e também alguma maior tranquilidade mesmo ao governo, por força daquilo que desenvolve e que atrás, nesse sentido, por força disso, pessoas que vêm para realizar o seu comércio ou em visita privadas, turísticas, que frequentemente ocorrem aqui na nossa cidade capital e um pouco hoje também pela orla fronteiriça. Podemos dizer, Sr. Governador, que há uma ambição de muita gente em vir apostar na área do turismo, porque sentimos que o Quanto Mango tem tudo, tem condições criadas para o turismo e a prova está nos locais onde estamos hospedados, onde estamos a fazer o programa e locais por onde já passamos em várias situações. Percebemos que há aí condições criadas. Agora gostaríamos de saber, há essa ambição, sente por parte dos investidores? Por isso é que eu disse que há pouco, portanto, em pouco mais de um ano, mais de 17 projetos já foram autorizados. Estão agora em processo de organização, alguns já em implementação, outros já têm fase de conclusão. Este ano contamos desenvolver outros mais. Alguns até no âmbito do Polo de Desenvolvimento do Cavango, da Bacia do Cavango. Há outros que estão destinados para a região do Quito Caraval. Enfim, mais adiante falaremos sobre o assunto. Mas o que é certo é que há um interesse não só nacional, mas também a nível do estrangeiro. Com certeza. Um outro elemento que elegemos como fundamental é a agricultura, mas já de âmbito empresarial. Portanto, como vê, temos água e terras aráveis, não é? Suficientes, que permitem desenvolver grandes projetos agrícolas. Neste momento podemos dizer que a agricultura que se pratica aqui ainda é de autossustência? É de subsistência. Portanto, mas temos que passar para outra fase. E já neste momento há iniciativas, estão em curso, principalmente na orla fronteiriça. Temos na região do Longa, nós já somos produtores do arroz, portanto é uma notícia que já foi dada o ano passado. Sim, sim. Nossa primeira produção foi de 2 mil toneladas. A perspectiva desse projeto é chegar às 30 mil toneladas. Portanto, outros projetos do género certamente se vão repetir aqui, que vão também assegurar emprego. Além do emprego, promover desenvolvimento e melhorar a renda, digamos assim, do cidadão nacional. Com certeza. E fazer com que muita gente perca o hábito de se congestionar na capital, espalhar-se um pouco para o resto do país, até porque hoje as condições começam a ser criadas. E aduzo a isso ainda a questão da exploração de recursos minerais que a província tem. Nós temos ocorrências verificadas, confirmadas, de diamante, de cobre, de ferro, do quartzo. Aqui onde nós estamos exatamente numa plataforma de quartzo, quer nesta montanha, como na outra que está aí ao lado. Temos ouro, temos prata e também já temos indícios e ocorrências de petróleo e também de urânio aqui na nossa província. Agora veja o potencial que a província tem e que pode naturalmente permitir desafogar Luanda e outras províncias, outras capitais, se projetos nestes domínios forem implementados. Com certeza. Vamos aprofundar estas questões mais daqui a pouco e depois saber também para que as pessoas venham para cá, para que as pessoas venham apostar. A maior parte das pessoas querem vir para cá, regressar depois de formadas. Hoje há a possibilidade também da formação continuar mesmo dentro da província. Saber se estamos bem no campo habitacional, entre outros. Mas isso é para daqui a pouco. Deixe-me só aproveitar para fazer lembrar lá para casa que para votar na Bacia do Okavango é só enviar a mensagem para o 44567 e depois colocar o 25. Lembrando que ao votar, você está com uma série de vantagens. Primeiro, ao votar no final do dia, nós vamos fazer o balanço de quem mais votou. E já sabe, no final pode ser o vencedor para ganhar compras avaliadas em 10 mil no hipermercado Quero, que também é nosso patrocinador.
Para além disso, tem a grande vantagem de poder votar também no Rio Cuito, se a memória não me escapa agora exatamente, que na verdade tem como número de votação o 24, mas imagens do Rio Cuito será para mais daqui a pouco, porque por enquanto nós retratamos em instantes aquilo que é a Bacia do Okavango, que é uma coisa impressionante, vocês não fazem mínima ideia. E tudo o que se comenta em torno desta Bacia do Okavango está tudo numa realidade que pode ser visível através das nossas imagens, se por acaso também visitar o Quando Cubango, terá a possibilidade de constatar animais, uma biodiversidade incrível, enfim, melhor do que eu as imagens. Agora, deixa-me aproveitar rapidamente para levarmos um bocadinho daquilo que o Quando Cubango tem em termos musicais, porque desta terra também saem grandes músicos, e por isso é que nós vamos convidar alguém para levar-nos até o intervalo. Já sabe que deve permanecer connosco até o final do programa, vamos estar logo à tarde no Canal 2, mas por enquanto estaremos até às 10 no Canal 1 e também para a TPA Internacional. O músico que vai estar connosco agora é o Jafar e a banda Progresso. Eles vão levar-nos até o intervalo, voltamos com os mesmos convidados. Não saia daí para conhecer melhor esta terra, que é a terra do progresso. Thank you.
amanhã.